Amiga, acorda. Gente, ela morreu. Meu Deus, eu vou ligar pra essa menina. E o seu nome? Meu nome é Jennifer. Então, e o seu? Luiz. E o seu? Clara. E o seu? Clara. E o seu? Júlia. E o seu nome? Marina. Maria Clara. E o? Celina. Então. O que aconteceu? Porque. Qual era a sua relação com ela? A gente é amigas muito próximas. Vocês já discutiram alguma vez? Ah, sim, coisa boba, né, amiga? Mas com quem ela discutiu de verdade foi com a Evelyn. Quem é? A prima dela. Vocês estavam brigados? Sim, por assuntos familiares, por causa que ela sempre quer ser o centro das atenções em tudo. Bom, eu tava vendo umas fotos aqui e eu descobri que é assassino. Eu tava vendo e eu vi um colar aqui. Você já conhece esse colar? Não conheço. E você? Não reconheço. Conhece o colar? Não. Você parece tão nervosa, né? Tá calor, né? Tá calor? Hoje tá muito calor. Então. Eu tô vendo. O que é isso? Isso aí no teu pescoço? O não que é nada, isso? Não é nada. É uma coisa assim que eu tô vendo. Não é. É um colar, né? Olha isso. Não, não é todo mundo. É parecido. Não, não é todo mundo. Mostra o seu quarto. Mostra agora. Mostra agora. Eu sabia. Eu sabia, você é assassina. Mas por que você matou ela? Tá bom, eu assassino por motivos óbvios. Eu matei ela porque ela sempre queria ser o centro das atenções e também porque minha mãe dava mais valor a ela do que pra mim, que era filha dela. É, ela era sua prima, é? Você matou sua própria prima? Sim. E mato de novo se for possível. Ah não, agora já foi demais. Vem, você tá presa. Não. Levanta, vem. Vem aqui que você vai... Você vai entrar no carro e vai ser preso por 4 anos por assassinato. Vai. Vai pro carro da polícia, você vai ser condenado.